Mano, eu tô revoltada. Eu tô revoltada na alfiada. Beto, quem te chegou vai te ajudar. Amanda? É. Acordei cedo hoje, galera. Vou ver como é que tá a academia, né? Fizemos uma rampinha aqui. Vamos ver como é que tá o nosso processo aí de finalizar essa academia. Os caras tá indo trampo, ó. Olha esse passão. Os caras tá vindo bom Marley. Fazendo a parede. Tá construindo. Bom que eu tô catalogando tudo em vídeo, né, galera? Pra vocês poderem ver a evolução. Fico muito feliz aí de estar nesse processo aí, minha primeira academia, né? Lembrando que essa academia é pessoal, academia, né? Eu falo academia minha, mas é de usabilidade da mansão, né? Não vou trazer pessoas de fora, até porque estamos em pandemia, até porque muitas pessoas aqui também não tem barulho e tal, então você vai ser o uso, no máximo, mais 3 ou 5 pessoas utilizando ela, a academia, de uma vez, né? Não vou trazer 50 academia igual na academia normal. É, vou treinar em horário sozinho, chegou, botou o somzinho, até o fone e meteu aquele treino. Muita coisa pra acontecer na minha vida. É o que eu prego no Telegram, sabe, Fela? Se você olhar, minha vida mudou em 3 anos. 3 anos minha vida mudou. Da, tipo assim, do 0 pro 1, já é uma mudança, sabe? Eu mudei 10 casas aí, né, de 1 em 1, se você for 0.10. Existem amigos ou pessoas que não mudam em 10 anos, sabe? Eu conheço amigos que, sabe, eu fico 5 anos sem ver, o cara tá no mesmo trabalho, não conseguiu mudar de casa, o cara tá com o mesmo tudo, sabe? E o que eu prego no Telegram? Pra gente mudar em 3 anos. Então muita gente falou, motivação de merda, mudei em 3 anos, mano. Construí em menos de 1 ano uma mansão maromba, troquei de carro, sabe? Tudo isso, é isso, mas o meu Telegram, eu prego todo o empreendedorismo, então ali é um outro Toguro. Se você ainda não tá no Telegram, primeiro, eu vou deixar na descrição desse vídeo aí o Telegram, né? Então, estamos construindo, estamos finalizando, vamos tentar mudar de vida. Tentar não, né, fãs? Pandemia, hora de estudar, hora de evoluir. Você que reclama que não tem tempo, você que não reclama que não dá, que não consegue, essa é a hora, fãs. Voltando da pandemia com força total, planejamento, pra cima. Quem te deu esse perfume? Meu pai. Ah, bom, ele pode. Qual o nome? Não sei, vamos ver. Tá cheirosa, mano. A gente aproveita e já pede um novo, né? É, já pede um nome que eu te dou de presente. E aí, pai, qual a brisa? Tá bem? Não. Fez tatuagem nova aí? Foi, ó. Sarando agora. Chorou? Chorei nada, que nem dói. Doeu mais aqui do que aqui. E aí, o que vocês vão fazer hoje? Não, na realidade, eu pedi pra princesa. Tá até passando roupa pra ir? Não, não, não é balada, não. Mas é um lugar importante ali. Sempre quando eu vou... Quer saber agora? Não, não vou falar agora. Não vou falar agora. Vamos ali, pode vamos ali. Eu fiquei na curiosidade agora. Quer ir lá também? Pode ser? Vamos lá? Bora. Nossa, bora. Colocar uma peita aqui. Deixa eu ver. Esse daqui. Deve ser baratinho. Seguinte, galera. Bem novo. Tem minha caixa postal, né? Alguém que... Sei, não vou te dar minha caixa postal não, porque te mandaram chocolate. Quem foi? Ah, é verdade. Foi um menino aí. Que menino? Seguidor. Não, de Limona. Foi, ele enviou uma cartinha. É, deixa ele eles aí. Enviou duas folhas escritas assim. É, se fofo nada. Elas podem, né? Pode nada. Então tô indo lá no Nicolas, galera. Moleque perde linha, hein, mano. Tem algumas linhas aqui que eu tenho. Eu vou dar uma carretilha pra ele também, mano. Porque ele não tinha carretilha. E eu queria agradecer o Lourenço aí, que personalizou pra gente. Ele me mandou aí dente de tubarão também, né? Mandou umas carretilhas pra nós. Carretilha, vocês vão ver, mano. Carretilha customizada. Então se você quiser fazer a sua, comprar a sua atacado, eu vou deixar o Instagram deles aí, mano. Então vou levar pra eles. Vou levar um sacão de peixão também. Você torce pra algum time? Não. Torce pra algum time? No Acre tem time lá, pai? Torço pro... Tem. Qual o nome? Não sei, pai. Tem sim, eu torço pro Flamengo, mas eu não sou muito fanático, não. Mas eu você é flamenguista porque na época só postava jogo do Rio lá, não é? Não tem isso? Porque a galera de Minas é assim, mano. Só é flamenguista porque postava jogo do Rio lá. Posso, me corrija aí nos comentários se eu estiver errado. É verdade, isso aí. Já sabe onde a gente vai? E aí, será que ele vai ficar... Eu tô muito ansiosa, uma vez saiu e mostrou um vídeo dele. Ele só fala uma princesa, né? Eu fiz um vídeo deles gritando, princesa. Olha que da hora. Tô muito ansiosa, então, velho. Vamos lá, vamos levar uns pipa. Cadê a linha? Tá ali, ó.
cara tá chocando pipa. É, louco, jamais. Nunca nessa vida. Pipão tá zica, hein, pai? Tá, o cara me deu aqui, ó. Tá atado aqui, ó. Cheguei e já me deu, já. E as carretilhas, pai? Já viu dessa aqui já, ó? Do ETzinho? Ó, o DT. Vai, pai. É o ET da sua máscara? Que isso aí, viado? Meteu logo um peixão de um real? O peixão de 50 reais. Aí, ó, pega na rua, pai. Só fatiei um já. Ah, nem aparo esses lixos aí, velho. Vai tomar ela, pai. Eu vi você aparando pipinha preta. Só me fodo. O peixão lotado aqui, Juninho. Cadê, viado? O rosa aqui, ó, quebrou a linha dele, ó. Aqui, ó, embaixo aqui, Juninho. Ah, você acha que eu vou atrás? Caraca. Eu já ia correr, já. Já ia correr, não, ia te gravar. Aí sim. É a pizza também? Olha ela aí. Toma aí, Nicolas. Cadê essa carretilha? Você falou que não tinha, menor? Mas olha a princesa! A Maria. Você gosta da princesa? Segura aqui, Sayuri. Vai, Nico. Não é assim não, menor. Olha lá. Vai doer o dedo dele. Não, deixa eu mandar, deixa eu descarregar. Do outro lado, cabeçudo. Você gosta da Sayuri? Gosta dela? Tá com vergonha dela? Vergonha, né? E a princesa, é feia? É feia? Olha ela aí, ó. Tá falando que eu sou feia, Nicolas? Nossa, vou falar pra mãe dela agora. Vou ligar agora pra mãe dela. Vou ligar pra minha mãe. Agora você tem que falar com a minha mãe, ó. Quer falar com você aí? Fala com ela. Tá bom, minha mãe quer falar com você. Não. Quer não? Malandro. Minha pura, viu, galera? Antes que fala que é chilena. Mas olha, dá pra empinar, pô. O Nicolas que não sabe empinar? Seus irmãos falaram que você não sabe empinar. Eu não sei. Então põe o pipa no alto agora. Cadê? Pega um peixão lá pra nós arrumar. Pega um lado, sabe? Você sabe empinar, Nicolas? Quero ver, pega um peixão Duvido. Lá. Duvido. Pega um peixão lá, quero ver. Deixa eu sentar aí, meu. Se não é fazer pipa, né? Que o Nicolas não sabe. Não sabe. Se quiser, deixa ele. Deixa ele. É. Saiu, o Nicolas falou que não gosta de mim. Eu gosto de toguro. Só gosta de toguro? Olha. O que tá aqui, Nicolas? Pé! Ah, não, é o Pedro. Não. Fala aí, Nicolas. Cadê? Grava lá o seu irmão Rafael, o que ele tá fazendo. Tá aqui, tá aqui. O que ele tá comendo? Jantando, né? Jantando. Cadê? Olha, grava aí. Olha, Nicolas. Sobe aí, grava aí. Voltem pra casa agora. Se todos se rendessem o espírito natalino, seria um caos. Estamos ficando velhos, tipo. Papai Noel, o que a gente pode fazer? Não, você me chamou de feia, tô triste. Almoçar, gente. A princesa é linda. Eu sou linda. Tá gravando? Vê se tá gravando. Tá gravando sim. Tá gravando, Tog? Tá gravando. Tem que virar o contrário, né? Assim, ó. Aê! Fala pra ela, você não quer almoçar? Não, tá janta, almoçar. Não, obrigado, não quero não. Fez frango assado hoje. É um. Nossa. Fala aí, o pipeiro. Quero ver. Pronto, quero ver você empinando, Nicolas. Quero ver você botando pipa no alto. Vou gravar você. Não tem como ter minha carretilha. Quero ver. Quero ver você pondo no alto, Nicolas. Senão eu vou dar risada. Eu também, viu, Nicolas? Quer ver? Eu quero. Pera aí, menor. Peraí, vai lá atrás, que o vento tá pra lá. Vai lá com isso aí. Peraí, burro. Pera. Olha! Ixi! Vai! E agora? Vem!
da puxa. Olha, tirou. Olha. Mate, corre. Pega. Não corre, por favor. Me ajuda? Eu não consigo rolar. Quer que rola? Tem uma aqui, ó. Aqui, ó. Tem uma aqui. Vou entrar lá na reta. Bebendo cachaça, né? Coca zero. Ele nem veio. Não, ó. Embolou a linha dele. Leva lá, Nico. Deixa eu botar pra você. Puta, Nico. Olha ali, ó. Você só dá trabalho, Zé. Olha aqui. Olha, Nico. Pior que eu não sei usar carretilha. Olha o nó aqui, ó. Hã? Olha o nó aqui. Pera, pera, pera. Segura. Pera, pera. É do outro lado, animal. Dá lá. Tá. Vem cá. Vem. Eu tô com vergonha. Tá com vergonha? Vamos lá pra mim. Oh, meu Deus. Tá com vergonha? Leva lá do outro lado pra nós. Ai, velho, tá lá. Aquele que falado, né? Que música é essa? Acabou a bateria. Acabou? Opa, obrigado, hein? Tamo junto. Só pra mim, vou dar pra você. Tá fumando na cabeça do menor lá, amigo? Tá assim. Nico, só devagar, tá? Não? Quê? Nico, só devagar, não tá? Tá. Calma, menor. Nossa, como é que para, velho? Nico, leva lá. Leva! Sabe o que? Leva lá o meu pipo. Leva lá. Meu? É. Leva lá. Corre, corre, corre. Ó, oh, cuidado. Eita. Olha lá, Nico, olha como foi no alto, olha só. Deixa eu virar aí, tô guri. Vixe Maria, viado. Não dá mais vinho. Olha o pé no chão, mano. Olha o pé dele, olha o pé dele. Retira os meninos. É quatro, pai? Ah, três, né? Ah, é quatro, pai. Pega mais uma lá pro menor. Valeu, Zico, não é? É. Consegue dar um pivô pra nós, pai? Consigo, deixa eu pegar ali. Você já pensou alguma vez na sua vida dando linha pra alguém assim, desse jeito? Não. Sem miséria. Tamo aí com o Renato, irmão do Nicolas. Como que é ser irmão do Nicolas, pai? Ele é chato? É igual o Beto, Thiago. É igual o Beto? É igual o Beto. Beto é chato também. Olha só, eu entregando linha pura pros meninos, ó. Sem miséria. Rola, menor. Queria eu tinha alguém na minha época. Segura aí. Ih, tá lento. Deixa eu ver se consigo enrolar desse jeito aí. Deixa eu ver. Vou ter que tomar cuidado, mano. Assim? É só o que foi controlando, é isso? Uhum. Só vai bater. Virou um pouco. Calma, vira um pouquinho. Como que é? Vira assim, reto. Menor, a linha é sua, cansei. Já, Thiago. Porra, tô dando um suco tubão pro menor.
É outro vídeo, né? Outro vídeo. Começo de tarde aqui na loja da Missão. Estamos fazendo uma entrega de linha aí pra molecada. Esse aqui é mais bonito. Tá enrolando, até ele morrer. Bora! E aí, eu, mano? Tem isso aí de linha pra... É linha pura, na real, só não tinha linha colorida, né? Tá gravando ainda, pai? Nem vi. E aí, melhor empinar daqui ou da rua? Melhor empinar daqui. Tá lá. Só o sol que tá forte, não vou empinar agora não, porque o sol tá como? Instalando aqui no cara. Cuidado, tá cheio da missa aí. Bora. Treinando aí, ó. Pesado, pô. Pesado demais. Lucas, a minha... Eu não tenho como brincar, não. Eu quero pré-treino novo, quero fazer loucura nessa casa. Tem aí coisa loucura pra gente fazer? Pai, tem coisa eu boa. Eu quero desmaiar. Acordei você de manhã, você nem viu. Nem vi, cacete. Você conhece ou não, pai? Não conhecia não, né? Não. Ele tem que passar pelo teste, pro seu teste. Vai. Teste de quietório. Que... Ah, deixa a cor aí, pai. Que as partidas que eu já vi, já tá dando medo. Hoje. Ah. Urra! O segredo agora é os caras empinando um pipinho aqui. Tô... Perdeu, pai? Tô mesmo. Os moleques aqui na lata. E aqui vai ser onde vai ser a nossa academia, galera. Já parou? Gostou, menor? Ganhou linha, olha lá, linha purazinha. Ó, menor. Tá com o peixão lá. Até o Beto empinando, velho. Até o Beto. Seguinte, galera, eu pedi pra enfermeira vir aqui hoje. Pra gente tentar fazer com que o Beto puxe sozinho os vídeos, né? Vamos ver o que ele quer. Precisa entender realmente se ele quer isso pra vida dele, se ele quer ser youtuber. O canal tá indo, né? Mas ele não consegue puxar sozinho, né? Então vamos tentar fazer com que ele consiga sozinho. Sabe da ideia, mulher. Eu vou subir. Leva lá, Vinícius. Cabe, tá saindo. Leva ali não, pra mim. Cuidado aí, Rabiola. Tu vai controlar. Vai controlar a rabiola, cara. Vou levar o pipa. E aí, Léo? Ó, oh, só vive pesado, hein? MC.Léo. Controla a rabiola. Vai lá no canto. Manda lá, Beto. Sou segurada. Um anão. Brabo. Uma essa aí, pai pôr no ar, né? Nossa! Pintou! Será que sobe? Pô, a chave da sua mãe, papai. Tá aí, tá aqui, tá aqui, tá bom aí. Tá aí. Valeu lá, viu, pai? Tá bom, tá bom aí, ó. Venceu. Mandaram vir agora pra força. Tá dando zoom, velho? Tô. Caralho, tá todo mundo vendo, velho. Tudo os caras. Caralho. Protege aí, menor. Quando a pipa Toguro sobe, todo mundo quer. É! Quer vir. Ah, agora, ó. Pode vir. Tá forte, é? Aí. Forte, forte. Tem que mandar mais linha. Pipa Toguro. Tô finalizando o vídeo. Tá vindo uma pessoa aí que vai te botar na linha. Quem? Vai vir uma pessoa que vai te botar na linha. Quem? Ela tá cuidando de mim e vai cuidar de você também. Quero só ver quem é. Sabe o que é, não? Então tá bom. Então é isso, galera. Tô finalizando o vídeo. Olha o tanto de arrecadação que a gente juntou. Essa semana vamos fazer doações. Olha, o terceiro ET vindo. Vou fazer outro ET pesado. Ali, instalei mais uma luz. E as coisas estão... Ficou bonito o caralho, cara, velho. Sai dessa. Beleza, fala.